Olá, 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 sejam bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast O Que Sei Sobre Tigres e Dragões, um podcast que está causando no bom sentido, ou seja, no sentido de levar informação cada vez mais qualificada sobre cultura chinesa, envolvendo o Wushu, envolvendo artes corporais, envolvendo diversas vertentes de Tai Chi Chuan. E também a gente teve o prazer de receber aqui outros professores e outras mestras de outras modalidades também, não só modalidades da tradição chinesa. E hoje pra gente, eu tenho dito isso aqui algumas vezes, mas hoje é um episódio muito especial. A gente está tendo a grande honra e o grande privilégio de receber aqui nos nossos estúdios, na nossa casa, um grande nome do Tai Chi Chuan, não só aqui em São Paulo, mas no Brasil inteiro, não preciso nem exagerar. E eu acho que na América do Sul também, porque a mestra Jerusa, que está aqui, é muito conhecida pelo grande trabalho que tem feito algumas décadas em prol do Tai Chi, em prol da cultura chinesa. Então, mestra, muito obrigada pela sua presença. É uma alegria, uma honra recebê-la aqui. Muito obrigado. E a gente está de novo aqui sem o nosso terceiro elemento, né, Márcio? Pois é. Por isso, vai com você. Ele vai ter que pagar um café pra gente depois, né? Tem que pagar muitos cafés. Então a gente precisa fazer aquele merchan básico que todo mundo conhece, né? Que é de afagar, os algoritmos do YouTube, né? Então para isso eu preciso que vocês compartilhem, deem um like, né? E como esse vídeo vai ser muito especial e que ele alcance muitas pessoas, né? Porque os temas que a gente aborda aqui é de muita relevância, não só no mundo marcial, mas acho que na vida pessoal das pessoas, né? Tem uma troca muito bacana que acontece. Com certeza. Né? E hoje não vai ser diferente. Exatamente. Bom, só seguindo meu protocolo aqui, Mestra Jerusa Chan é filha de pais chineses, nascida no Brasil, formou-se em arquitetura paisagista em 1977. Você tinha nascido já? Eu sou de 79. Eu tinha um ano de idade. Neste ano conheceu o mestre Liu Pailin, uma grande referência para o Tai Chi Chuan aqui no Brasil. Tornou-se discípula do mestre Liu Pailin e acompanhou o mestre por pelo menos 23 anos como sua assistente e também fazendo todo o trabalho de tradução e, evidentemente, aprendendo e se aperfeiçoando na prática do Tao. A pedido do mestre Liu, Jerusa e outros discípulos criaram a Associação Tai Chi Pailin em 1991, onde passou a ministrar cursos de Tai Chi, Tui Na e Taoyin. A partir desse ano, em parceria com a Secretaria de Saúde, capacitou inúmeros instrutores para atuar nos parques e postos de saúde da cidade. Ih, mestre, então, na verdade, desde 91 que tem essa iniciativa? Nossa, que maravilha! Vamos falar mais sobre isso. Em 1997, criou o Espaço Luz, um espaço incrível, maravilhoso, aqui na Vila Madalena, em São Paulo, chamado Espaço Luz, junto com seu companheiro, o querido Lúcio Leal. E lá, tornou-se, né, nesse espaço, tornou-se a sede da Associação Tai Chi Pailin. Com a passagem do mestre Liu, seguiu dando continuidade à sua obra, ministra cursos de formação de Tai Chi Pailin há mais de duas décadas, no Espaço Luz, plantando novas sementes do taoísmo e formando novos instrutores e instrutoras para seguir o legado do mestre Liu. Muito obrigado mais uma vez, mestra, pela presença. É uma alegria, eu tenho falado isso aqui, porque a gente tem recebido algumas pessoas aqui, como a professora Ângela, a mestra Ângela. Sim. Que, enfim, para mim é uma referência, continuará sendo uma referência de Tai Chi. A gente teve aqui mestre Léo Imamura, mestre Dani Hu, mestre Paulo Silva, enfim. Se eu ficar falando os nomes aqui, eu posso esquecer de falar alguém e cometer uma gafe. Então, pra gente é uma honra e uma alegria recebê-la aqui. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Mais uma vez. Quer começar, Márcio Augusto? Começa tão bem. Mestre, então eu quero começar já fazendo uma pergunta que remonta um pouco o início da mestra na tradição das artes corporais e artes de cura da tradição chinesa. Como é que se deu o início e por que que a mestra
foi buscar, ou na verdade foi o Tai Chi que veio buscar a mestra? Como é que se deu essa... A primeira vez que eu vi o Tai Chi Chuan foi meu pai e meu irmão praticando no quintal de casa. Então eles já faziam no salão da igreja chinesa, missão católica chinesa. Na Santa Justina? Em 75, né? Eles já praticavam e aí a primeira vez que eu vi o Tai Chi Chuan foi assim, uma visão encantadora, né? Aí eu falei, vou junto. E que idade a mestra tinha nessa primeira experiência? 21 período? Na época. 21, né? E daí a gente praticava com o professor Hao. O professor Hao, ele era na época, era quem conduzia o Tai Chi Chuan na colônia chinesa, nesse espaço da missão, né? Da missão católica chinesa. E a Lúcia, foi lá que eu conheci a Maria Lúcia Li também, né? Então, Lúcia Li e eu, algumas juntas, muito irmãs, assim, a gente aprendeu uma forma, né, do Tai Chi Chuan, curta, longa, espada, com o professor Hao, mas concluímos que a gente queria algo mais, né, não queria ficar só na forma, na técnica. E daí soubemos da presença do mestre e do Palim, né, que estava recém-chegado, né, da China, ele chegou em 75, recém-chegado, mas ele estava ainda muito voltado para... ainda estava assim, voltado para a colônia chinesa, uhum. Fechado, né? O professor Hao não, já estava mais aberto, aquele espaço da lição da colônia chinesa. Então fomos lá conhecer o mestre e o Palim, né, estava numa palestra, né? Mas isso na igreja também, mestre? Não, isso numa outra igreja, chegando na Liberdade. Na Liberdade. E aí chegamos até ele e, assim, falava sobre filosofia, taoísta, né? A gente se interessou bastante e pedimos para aprender com ele. Ele convidou a gente para ir lá na floricultura, onde ele morava com o filho, né? Quando ele chegou da China, ele ficou morando com esse filho. E aí, chegando lá, ele pediu para a Lúcia ali eu mostrar o que a gente sabia, né? A gente mostrou o nosso Tai Chi Chuan para ele, e ele aceitou a gente. Dava aulas para a gente no porão da floricultura, né? Que era o espaço, ele já atendia algum outro aluno. Mas foi lá, né? Na verdade, eu vi isso mesmo. Foi utilizado, né? A partir dali, o próprio professor Hao, se tornou discípulo do mestre também. Ele ia precisar de unidos, mas antes ele se tornou discípulo. E ele deixou todos os espaços que ele tinha já de ensino de didatia aqui em São Paulo, junto ao mestre. Que legal! E o espaço da igreja, da missão católica chinesa, né? Deixou para ele. E ele já tinha alguns grupos também. Psicologia, sabe? Não foi nada de UNET, aprendendo, sabe? Isso, né? Hoje em dia, né? É uma coisa nova, né? Mas revolucionária para esses profissionais. Então, nessa acabou ocupando, sabe? Aquele espaço da igreja. E que no início era mais fim de semana com o professor Hao. Depois, com o mestre, né? Com o mestre. Foi sendo muito conhecido, né? E aí começou a dar aula todo dia lá. Entendi. Aí recebeu os brasileiros aí, né? Começou a receber muita gente brasileira, e veio muita gente jovem naquela época, sabe? Então o mestre começou a dar aula de segunda a segunda. A gente treinava com ele durante 10 horas, ele ficou lá, essa missão da Paula Cachineira, segunda a segunda. E nessa época a senhora frequentava a missão católica? Então, não na igreja, a gente frequentava só o salão de São Paulo, principalmente quando a gente estudava com o professor Hao, depois começa, né, diariamente, né, assim, diariamente, olha, de segunda a segunda. Eu falo que a base de todo o trabalho da Chipa Lindo começa lá, que ele formou os discípulos, sabe, que ele... foi muito do pessoal que realmente deu uma continuidade depois, né? E mestre, o que o professor Hao ensinava, do ponto de vista de linha, de linhagem de Tai Chi, era a mesma que o mestre Liu ensinava?
é aparecido, onde que era o Shiro Yang? É Shiro Yang. É o Shiro Yang. Porque, na verdade, o Shiro do nosso mestre, do Pai de Taishichuan, é o Shiro Yang original. É o Shiro Yang que vem de Taiwan, né? Não. É o Shiro Yang, então, da segunda geração, que veio, o mestre aprendeu Taishichuan, tanto do mestre Yang Hongfu, como do contemporâneo dele, que também foi um discípulo direto do pai do Yang Hongfu, Yang Jianhong. Então, esse outro que era o mestre, falava muito dele, era o mestre Santini. Tá, ele que o mestre aprendeu mais tempo com o mestre. Eu achei que tinha Timantinho, O Timantinho era irmão de linhagem. Ah, irmão de linhagem. O Timantinho, ele foi logo para os Estados Unidos. Isso. Todos eles, mestres, estavam em Taiwan. Eles estavam, não, tudo ainda na China. Ah. Na China continental. Ah, tá. Porque o mestre Liu teve uma passagem em Taiwan, não? Teve, depois da Revolução. Depois da Revolução ele vai para Taiwan e de Taiwan ele vem para cá. Sim. Ah, sim. E mestre, quando a senhora viu seu pai e seu irmão fazendo Tai Chi, o que despertou em você? Qual que foi o chamamento, assim? Então, é isso. Eu acho que, assim, tocou nas raízes, né? Tocou, assim, aquilo que eu sempre busquei também. Eu sempre fui muito ligada à natureza também. Desde pequena, assim, sempre muito, assim, ligada à natureza. Então, aquela movimentação, assim, suave, naquele ritmo, bem harmônico, né? Uhum. Assim... foi algo que me tocou, porque eu senti que estava, né, dentro dessa busca das minhas raízes internas, sabe? Né? Essa natureza interior, né? Por ali. Mas depois a gente viu que a gente não queria forma só, né? A Lúcia viu, a gente concluiu que a gente queria filosofia de vida, que queria entender, sabe, assim, essa fundamentação por trás, né, dos movimentos. Daí o mestre começou a responder tudo. Seguiu o Pai Lin. Aí, no ano 77, a gente conheceu, né, o mestre. Em 78, a gente já fez a cerimônia do discipulado. Em 78. Aí, o mestre falava que a gente era as duas asas dele, né? Sabia, era as duas asas, direita e esquerda dele, porque a gente que ajudava, né, na tradução, no ensino, do Tai Chi Chuan, que a gente aprendeu antes, né, a gente ajudava a ensinar também. E esses clientes também, né? A gente acompanhava ele. Falava a língua, não sabia se era da cidade, né? Então a gente tem esse papel, né? A gente é um ponte, né? A gente é importantíssimo, sempre. Mas eu queria só dar um outro passo para trás também, que eu acho que é um ponto importante, não sei o quanto a senhora consegue falar pra gente. Essa passagem do mestre Liu Pai Lin em Taiwan, as conexões que ele fez com mestres de Tahiti ou de medicina chinesa antes de vir para o Brasil, se deu em Taiwan ou ele já estudava o Tai Chi e a medicina chinesa na China continental? E em Taiwan ele continuou um pouco mais? Sim. Na China continental. Eu que tinha o tio avô, né? O tio avô do mestre é um mestre famoso, Rilimpo. De que região? De Tianjin, no norte da China, né? E daí ele, o mestre, ele pequeno, ele já acompanhava, já ia mudando de passar férias a casa desse tio avô, né? Então ele já teve, assim, esse contato, sabe? Com todo esse conhecimento. Ele era um mestre renomado. Tanto nas artes marciais, né, como também na medicina. Então, ele formava os discípulos, né, também. Nessas duas áreas? Sim. E aí o mestre já foi aprendendo muito da medicina chinesa, sabe, das práticas, observando o seu tio avô. Então, ele teve esse contato inicial e depois ele mesmo foi buscando também. Artes marciais, né? Então, fui por esse lado também, né? Nessa busca. Até ele encontrar, assim, até ele se machucar em algum momento também. Conta que
fazer prática, você tem que envolver com a respiração em algum momento, sabe? Que tinha um momento que fez mal para ele. E aí ele foi apresentado para o mestre, né, na casa do tio avô dele mesmo, que era um mestre iluminado, né? Mestre de Alcum, mestre de Alcum, de Alcum, da, é, ele era da linhagem Jin Sanghai, na montanha do Irá. Ele era amigo do tio avô dele. Aí o mestre, assim, quando viu ele falando isso, ensinando, ele se ajoelhou. Ele disse que não jovem ainda, né? Mas ele se ajoelhou pedindo para aprender com pedindo para aprender, né, com esse mestre. Aí não teve como recusá-lo, porque, em geral, os discípulos desse mestre eram mais velhos também, né? Mas o mestre era jovenzinho, mas ele acabou aceitando, porque ele implorou tanto. Convenceu. E aí aprendeu muitos segredos, assim, da prática, né? Dessa vertente mais interna, mais taoísta. Ele tinha o quê? 18 anos. Muito jovem. Muito jovem, né? Muito jovem. Mas foi através, né, do tio avô dele que ele teve esse contato. E aí depois ele seguiu a carreira militar, né? É, isso eu essa é uma outra história que já ouvi muito. Seguiu a carreira militar. Até uma patente alta, né? Ele foi general. Foi general, né? General, tá. E aí, assim, na época, né, das guerras e tudo isso parava, né, em lugares, assim, da onde ele parava, ele sempre em busca também de peças taoístas. Então, ele sempre, na onde ele parava, ele, por exemplo, esse mestre Santini, né, esse mestre Pai Jifan também, ele junto com outro colega, né, de Macabão, que se tornou um grande mestre também, o Aileen, foi presidente internacional da Associação Internacional de Tai Chi Chuan em Taiwan. Os dois aprenderam com esse Santini. Em algum momento, tudo isso na China continental, ainda no período da, né, da militar, ainda na, não sei o que, que é o cara. Mas você falou, a senhora falou que ele treinou quando jovem essa coisa mais de luta, assim. Sim. Uma curiosidade. A senhora sabe dizer o que, que ele treinou dessa coisa mais, mais marcial, assim? Porque se fosse. Assim, um Kung Fu, assim, mas não tem informação de que tipo de Kung Fu, de linhagem. É. Não, porque... Práticas duras, né? Práticas assim de dar mesmo, de bater, sabe? Ficar batendo, sabe? Se machucando, bater, sabe? E o problema que foi mais grave que foi era a parte respiratória. Ele estava muito aplicado, né? Então ele treinava mesmo, né? O que o mestre ensinava. Ele estava se machucando porque ele fez coisas antinaturais. Sim. E uma outra história que eu já ouvi é que o mestre veio para o Brasil já com a idade alta, né? Assim, já veio mais velho, assim. E eu não sei se é lenda ou não, mas me falaram que ele tinha machucado a perna e que o Di, a prática do abraço da árvore, foi o que ajudou nesse processo de recuperação da perna. Isso é real ou isso é um mito? Então, ele machucou, na verdade, o joelho na época da guerra, já, né? Na época da guerra, e na época da guerra, porque uns 32 anos, ele não estava com o joelho pesado, com a situação de risco de perda, né, da perna. Mas ele foi realmente se recuperando com a prática, assim. Mas isso já, desde que ele teve esse problema, ele já começou a procurar um caminho de, né, de se auto, né, de se auto-equilibrar, sabe? Autocura mesmo. De autocura. Autocuidar. Desse jeito. Então, a partir daí, então, eu só fui atrás de mestres iluminados, né, de mestres que traziam assim outra proposta, né, da prática, assim, de energia, ao mesmo tempo. Especialmente depois de um episódio que ele foi dado no morto, né? Isso eu não ouvi falar. Não, isso não. Não, da perna que já ouvi falar. É,
Mas é esse episódio, né? Uma epidemia de tifo, né, que assolou assim, toda a batalha dele, né? E ele também sai do corpo, né, tá na pedagogia lá pra lá de uma montanha. Aí depois voltou, ele leu aquele abrigo lá, né, tinha pessoa entrada. Né? É, quando ele reconheceu que era ele, muita coisa, né, depois que ele conseguiu voltar, sim, ele voltou, aí sim, foi a grande virada. Que aí ele sabe que o mais importante era treinar o espírito. Porque diz que o medo que deu nele naquela hora foi o medo de não saber para onde ele ia. O espírito não está preparado ainda para essa, né, para essa partida, sabe? Não está pronto ainda. Né? Ele forçou a volta para o corpo. Mas depois que ele voltou, ele falou que tudo que ele fez já foi embora, tipo. Encontrou um ficou mais claro o propósito, assim. E depois desse episódio que ele vem pra cá, ou passa mais um tempo? Depois, ainda foi na época da guerra. Ele veio pra cá, você vê, ele veio pra cá só na época da Revolução Paulista. Então, ele aí ele trabalhava mais, já na militar, né, mais na parte interna, né, civil. Era outro tipo de luta, né? Mas aí quando ele se aposentou, né? Imagina que ele veio para o Brasil e ele foi aposentado, com 75 anos. 75 anos, ele veio em 1975. Ele tinha 77 anos, porque ele ficou partindo. Em 2000, né? Ele tinha, então, ele partiu no ano 2000, então ele veio em 75, tá certo? Ele veio em 75, com 75 anos, com 25 anos já para mexer no Brasil. E eu tive a oportunidade de aprender agora 23 anos. 23 anos. 23 anos. Praticamente o tempo todo nele no Brasil, né? Foi a história, assim, toda do plantio, sim, né? Sim. Da divulgação, do teste, todo foi esse tempo que, né? A gente ficou. Eu fiquei com isso ao fim. A Lúcia ali ficou os 10 primeiros anos. Né? Porque a gente ali seguiu um caminho próprio, né? Mas a gente era, né, irmãs, a gente foi irmão, né? Que maravilha. E uma outra coisa que é muito presente assim, no Tai Chi Pailin, é essa questão da medicina chinesa, né? Sim. Eu tenho alunas aqui que fazem Tai Chi com a gente aqui, que os pais treinaram ou foram atendidos pelo mestre Liu com Tuina, que era uma técnica muito... que ele dominava muito bem, né? Conseguia fazer tratamentos incríveis nas pessoas, e algumas pessoas falavam assim, aí ele sempre prescrevia, vai fazer Tai Chi, vai fazer Tai Chi. Não tem que fazer, vou fazer isso aqui, você, mas tem que fazer Tai Chi. Exatamente. Então, ouvindo agora a mestra falar do mestre, fica evidente para mim o quanto foi importante, né? Juntar essas duas coisas, né? A dimensão do Tai Chi, nessa perspectiva mais da marcialidade, mas juntar também com essa outra dimensão de encontrar formas de se autocuidar, né? De autocuidado. Por meio do tuiná, por meio do consumo ali de fitoterapia, enfim. Uhum, e essas uhum. coisas todas. Eu não sei se dentro do processo de formação de um instrutor de Tai Chi Pailin, está incluso estudar medicina chinesa? Uhum. Faz parte do currículo? Sim, porque o mestre, você vê, o mestre Liu Pailin não era um mestre de Tai Chi Chuan, né? Ele era um mestre taoísta. E como mestre taoísta, então ele detinha o conhecimento, né, dos treinamentos de energia, que inclui o Tai Chi Chuan, né? Mas aí tem espada, tem outras práticas também, todos os treinamentos, né, de energia que ele ensinou. Mas aí, então, tem o treinamento de energia, tem o aspecto da medicina, da medicina de equilíbrio taoísta, né, que ele ensinou através do tuiná,
Né? A medicina taoísta é a base da medicina tradicional chinesa, né? Mas o mestre ensinou esse conhecimento através da massagem tuiná, do curso de massagem tuiná, né? E o caminho da iluminação, né? Que, digamos, então, o mestre taoísta detém esse conhecimento das práticas internas, né? Que, né, tem mais a ver com a meditação, sabe? Então, o mestre, ele sempre ensinou, né, todo o conhecimento, né, do Tao através desses três aspectos: Tai Chi, Tao Yin, né, meditação Tao Yin, e Tuiná, medicina de equilíbrio Tuiná, né? Então, a formação em Tai Chi Palin, ela deve, né, ser uma formação completa nesses três aspectos, né, que é o que eu busco fazer, né, depois que o mestre partiu, ano 2000, aí a gente procurou prosseguir, né, o trabalho dele dessa forma, sabe? Mantendo, né, dando uma formação, né, integrada nesses três aspectos, sabe? Que máximo, que ótimo. Eu fico pensando quanto a gente aqui fala muito sobre a importância dos alunos se aproximarem da cultura chinesa, né? A gente ensina que Mei Hua Talanjian ensina um estilo de Kung Fu aqui. Sim. Essa perspectiva, né, de marcial. E em China ensina o Shen Tai Chi, que é um estilo de Tai Chi também que mantém essa, né, essa coisa também mais marcial. Mas tanto as duas práticas, pelo nosso entendimento, elas estão inseridas na cultura chinesa. Exatamente. Então a gente sempre fala para os alunos que é importante, para além do Tao Lu, da movimentação, que você se aproxime, que você vá a cada aula despertando e abrindo a sua mente para começar a entrar um pouco mais na cultura chinesa. Exatamente. Porque isso vai ajudar na sua prática. Seja da espada, seja da forma curta, da forma longa, enfim. Exatamente. O Tao é a origem de tudo, né? Então é fundamental, sim, ter esse conhecimento. Por isso que eu achei interessante a proposta do Tai Chi sem fronteiras, né? Porque a ideia, né, do Tai Chi antes do Xuan, né? Não tem Xuan se não tem Tai Chi. Sim. Né? Então o princípio é único, né? O princípio é o mesmo, né? Se a gente der um passinho para trás, foi falar do Uji, então, né? Uji, exatamente. Uji. As diferenciações. Exatamente. E é um grande modo de vida, né? Uma grande filosofia. Eu acho que o Tai Chi, ele antecede muito o Quan, né? Exatamente. Acho que tem toda uma conduta de vida, né? Para aquele mestre junto aos seus discípulos, aos seus alunos, que ensina um caminho, né? De como ser. E aquele indivíduo se torna uma pessoa melhor, né? E que é independente de você saber socar ou chutar. Exatamente. Independente do Xuan, né? Independente do Xuan. Não tem Xuan se não tem Tai Chi. É isso que eles falam. Não tem Xuan se não tem Tai Chi. É por isso que esse era o primeiro reconhecimento que ele falava que a gente tinha que ter, né? Tai Chi interior, né? Desse Tai Chi que está dentro de nós, né? Que é a própria unidade, né? Essa unidade em Yang, né? Do céu e da terra unidos dentro de nós. Né? A essência do nosso Tai Chi é esse abraço, né? Que é o retorno à nossa origem, né? Então, se tem isso, aí você tem o Xuan, né? Sem isso, não se tem isso, aí você manifesta, né? Se manifesta. Se não, exatamente, eu falo. E é o Tai Chi para a vida, né? Então, esse é o princípio que você leva para a vida. Então, você leva para a música, né? Você vai tocar um tambor, com certeza, muito melhor quando você tem esse Tai Chi interior. Sim. Né? Eu vejo a luz se manifesta, ela canta, ela desenha, porque é isso, tá inteira, né? tá relaxada, tá serena. Tá com o seu Tai Chi interior, então expressa. Eu esqueci de avisar aqui no início do programa que a gente tem plateia aqui hoje assistindo esse bate-papo. Lu, cadê? Não escutei. Bate palma. Daniel. Tem uma plateia aqui. Super, super animada. O mestre, vamos aproveitar que a senhora abriu esse conteúdo sobre não existe Xuan se não tiver Tai Chi. Eu queria pedir para a mestra falar um pouco disso que a gente sempre encontra nas literaturas, que fala, não,
o Di, vazio primordial. Aí depois vem a Tai Chi. Aí depois do Tai Chi vem Yin e Yang. Depois de Yin e Yang vem o que na cosmologia a gente fala de as 10 mil manifestações. Sim. É, eu queria ouvir um pouco da mestra, acho que a nossa audiência vai gostar de ouvir também um pouco. Como é isso, assim? Que explicação a mestra poderia nos dar para a gente entender um pouco melhor como é isso do ponto de vista teórico e como isso se manifesta na prática, numa prática de Tai Chi, por exemplo. Sim. Então, se manifesta, é a própria preparação. A própria preparação, ela passa por esses, né, por todos esses passos, né? Então, o primeiro passo é o vazio inicial. É o Udi, né? O vazio inicial. Que é aquele momento em que a gente fica, né? Que a gente fica de olhos fechados, né? Corpo relaxado, coração sereno, né? Numa conexão realmente com, né, a grande mãe, né? Então é o vazio inicial, né? Esse é o vazio, é o Udi, né? Aí a partir daí é que a gente tem a... O Di, na verdade, ele não é um vazio sem nada, né? Uhum. Ele contém a vida, ele contém o germe da vida, né? E essa semente de vida é o próprio Tai Chi, né? É o próprio Tai Chi que tá. Então, a gente representa assim, que é um vazio, né, com um núcleo central. Que na nossa prática, a gente faz justamente a concentração do espírito. Né, no momento em que esvaziou, aí concentra o espírito, né, que representa esse germe inicial, esse germe de vida, né, uhum, que é, né, o próprio espírito que desperta do vazio. Né. E aí que a gente leva o nosso olhar interior aqui para o nosso, né, para essa região do umbigo, né, do Tan Tien, né, que é onde está o nosso Tai Chi. Né? Então, seja, né, do vazio, né, para a unidade, né, que é o próprio Tai Chi, né? A unidade é esse Tai Chi. Então, quando Yang, né, desce, se une com Yin, né, gera esse Tai Chi aqui. Tá? Então, o próprio processo da nossa preparação, né, para as práticas passa, né, por esses, né, três círculos, sabe? Que é representado por três círculos, né? Que é um vazio inicial, né? Um vazio com a semente de vida e depois, né, a semente de vida plantada na terra que gera o Tai Chi, sabe? E aí, a partir daqui, é que o dois gera três, né? Então, ó, Tai Chi é isso aqui, né? Nosso mestre colocou essa espada atravessando, né? O que que essa espada representa? Não é espada marcial, né? Não é essa espada externa, que no caso, ela representa o poder que resulta da união. Então, é o que o Lao Tse fala, é o três. Dois gera três. Né? Três representa a infinidade de coisas. É o filho, é o produto da união. Então, a espada é o poder que resulta dessa união. É o poder da autocura, né? O poder, né, dessa... O nosso, que representa o nosso remédio mesmo. Uhum. Essa nova energia gerada quando você tem essa união interior de energias, sabe? Então, o que é muito legal do mestre é que ele sempre passou o conhecimento, né, de Lao Tse, do Xing, assim, fundamentando a prática. Né? Então, ele não passava assim, os poemas, sabe, assim, o I Ching, só na teoria. Sempre, né? Trazia para... Sempre trazia, fundamentando a prática. Né? Então, é isso, né? Um gera dois, dois gera três. É isso aqui. É isso. Uhum. Bonito a mestra fala da espada, porque eu me lembro também que a gente, quando vai aprender espada, sobretudo nessa vertente ligada ao taoísmo, acho que a espada também é um símbolo... bem taoísta, né? Na tradição, sim, taoísta. E eu me lembro de orientações do manejo da espada, um pouco como a espada cumpre um papel também de... meio que de, quase de purificar o nosso corpo, de nos ajudar a limpar e tirando as impurezas, né? A partir, exatamente, da própria movimentação. Exatamente. Isso é bem uma
algo bem taoísta também, né, mestre? Exatamente. A ideia da espada, né, como a espada interior, né, que vai justamente cortar os pensamentos, as emoções, né, que vai cortar, né, os venenos, né, internos. É, quem trouxe realmente a espada, que veio para ajudar o mestre, foi o filho, né, que é um grande mestre também, o mestre Liu Ximin, que trouxe, sabe, as artes marciais chinesas, né? O nosso mestre ensinou o Tai Chi Chuan 37, o Tai Chi Chuan de 108, né? Começou, ensinou a espada básica também, mas aí o filho trouxe o Paguazhang, trouxe o Paguazhang, a espada dupla Paguá também, a espada Tai Chi, né? Trouxe uma série de outras formas, sabe? Que vieram complementar aí, né? O ensino da forma do mestre, Liu Pailin, né? Mestre Liu Ximin. Liu Ximin formou muita gente. Você estudou um pouco com ele, né? Estudou um pouco. Então. Estudei um pouco o Baguazhang, palmas, né? Sim. E o Tai Chi, o espada também. Pois daí mesmo, e não continuou, Gil? Você não continuou? Não, eu não continuei. Eu tava, na verdade, nessa época, eu tava treinando Yang Chi Tai Chi com o meu primeiro professor. Tá. Que ensinava, o Wagner Tome ensina até hoje, o estilo Yang, aquela vertente do mestre Ma. Ah. Que era a mesma que o Rock, finado Rock, e Angela ensinavam antigamente. Sei, sei. Então eu treinei durante muitos anos, sei lá. A forma deles. 25 anos, cheguei a dar aula dessa forma. Até que no meio desse meu processo, eu sempre me interessei, como eu comecei pelo Kung Fu, eu me interessava muito por aprender o conteúdo marcial do Tai Chi, o Tui Chou, eu queria praticar Tui Chou, e aí isso foi me levando para outros lugares, me levou inclusive para a professora Ângela, para o mestre Yang Zhendu, quando veio a primeira vez para o Brasil, depois me levou algumas vezes para Taiwan, inclusive, porque o nosso mestre é de Taiwan, tudo nessa busca de, eu quero me conectar mais a um mestre ou a uma linhagem que tem essa raiz tradicional e que me aproxime mais desse conteúdo de uma aplicação marcial do Tai Chi. Ah, tá. E aí fui caminhando, e aí em 2000, nos anos 2000 foi quando eu encontrei o mestre Liu Ximin, que fui participar de um seminário que ele dava em São Roque, eu acho. De imersão, que era um final de semana, e foi lá que eu conheci a Cláudia Braga, nessa época, que é minha amiga até hoje. Então eu estava numa fase assim de jovem, querendo... Descobertas. E buscando tudo, e já tinha lido muita coisa sobre taoísmo, já tinha feito muita prática de maneira autodidata, então eu estava nessa fase de, não, quero entender mais isso, quero estudar chinês, quero estudar medicina chinesa, e aí encontrei o mestre Liu, e foi incrível para mim, assim. Porque tem essa potência mesmo, o Tai Chi Pailin, de te colocar nesse campo, nessa dimensão da naturalidade e dessa conexão homem, céu e terra, assim, muito forte. E me chamou a atenção quando a gente subiu lá no terraço, que a mestra perguntou onde nascia o sol, né? Lá no terraço, se dava para ver. Porque isso é uma coisa muito... Me lembrei, claro, do mestre Liu, porque a gente fazia as práticas... Nessa perspectiva, né? De, opa, você começa... Sim, voltado para o nascente. Voltado para o nascente, a prática, né? Então, até hoje, quando eu vou fazer a prática num parque, eu busco essa orientação, né? Para seguir um pouco esse preceito, mesmo não praticando em profundidade a linhagem do Tai Chi Pailin. Mas eu acho que é algo que eu, de alguma maneira, eu incorporei e está comigo. E está comigo até hoje. E aí, nessas minhas buscas, eu encontrei o Shen Tai Chi, a linhagem Shen de Tai Chi, e aí foi arrebatador, assim, para mim. Foi um encontro de alma mesmo, assim. Eu me lembro que antes eu tinha ido com a professora Angela e com o Rock duas vezes à China. Eu fui pro aniversário de 80 anos do mestre Yang Zhendu, fui pro aniversário de 90 anos também. Então eu voltei para esses dois grandes eventos. E quando eu fui para o segundo evento, para o de 90 anos, foi quando eu fui para Vila Shen. E morei lá em Tianjiagou por 8 meses e fiz o processo de iniciação e discipulado também. Me tornei discípulo do Qin Zhichang, que é o meu shifu.
E continuo nessa busca até hoje. Não é que eu encontrei isso agora. Não, eu continuo esse garoto inquieto e sempre querendo Sim. aprender mais, enfim. Então, ouvindo a mestra aqui, a gente teve também uma gravação recente com um professor de Cuba, que é o Ernesto, que está aqui no Brasil, que é mestre em medicina chinesa. E aí, de repente, me desperta de novo esse desejo de, não, preciso estudar medicina chinesa. Eu preciso, preciso voltar para isso, porque é tão importante quando a gente recomendar para os nossos alunos estudem a cultura chinesa, para a gente, professor, entender um pouco mais sobre a medicina chinesa é fundamental. É fundamental. É fundamental, porque eu venho do Kung Fu. E quando eu encontrei o Tai Chi, eu levava muito do Tai Chi para o meu Kung Fu. Imagina com o Márcio também, que agora a gente tem a conexão com o mestre Xi. Então, a gente tem essa divisão de externo e interno aqui no Brasil. Mas, na verdade, se você tiver uma boa orientação, você consegue fazer o Tan Lan Quan carregado desses princípios do Tai Chi. Sim. Porque, na verdade, é anterior, né? É anterior, sim, de novo, sim. né? O Tai Chi vem antes do Xuan. Então, independente Exato. De qualquer tipo de Xuan, você precisa dessa... juntar essas três dimensões para você poder manifestar sim, sim. com a melhor destreza possível. Agora falei mais do que a convidada, perdão. É, não, tá ótimo, não é isso. Porque volta e meia vem gente que faz outros estilos, né, de Tai Chi Chuan, outras. E a gente fala, ó, né, você até pode continuar fazendo a tua prática, né, gente que já tem, assim, muitos anos, sim, né, sim. de outra prática. E mais... incorporar os treinos internos, sabe? Essa prática, assim, que vai te dar, assim, uma outra, né, sustentação mesmo para a tua prática daí, sabe? É. Vai te colocar num outro nível daí. Exatamente. Né? Até porque, no caso especificamente do Shen Tai Chi, o Shen Wanting, que é considerado o criador do Shen Tai Chi, ele tinha uma prática de Tuna e de Taoyin. Ele praticava isso. Praticava também, tá. Ele foi um general também. Mas praticava, tinha Sim. na base essas práticas internas. E claro, depois Certeza. Concebeu o estilo Shen com a vertente, né, mesclando Marcial. Ali Fadim, Fali, essa coisa mais explosiva. Mas é isso, né? Essencialmente, né, é isso. Né? Se você dá um passinho para trás, o que você vai encontrar isso. É o Di, essa... É, o que eu acho que o grande diferencial do mestre, né, aqui no Brasil, foi que realmente ele trouxe, sabe, toda essa prática taoísta, né, que então, sempre com aquele princípio de que o yin gera yang, né, o yin vem antes do yang. Então, a serenidade é a raiz do movimento verdadeiro, né, do movimento natural, né, do Tai Chi Chuan. Então, por isso que ele dava muita ênfase nessas práticas internas, né, do Tai Chi, sabe? Uhum. Então, um abraço do universo, né? O Tai Chi Chuan taoísta, ele, se vai lá para a China, qualquer aula você fica uma hora primeiro só isso nessa postura, né? Você sabe, né? Sim. Então, esse abraço do Tai Chi, né? Um grande segredo da respiração interior do Tai Chi também. Então, são práticas internas que são a base, sabe, do nosso Chuan, né? E são práticas taoístas. Né? Então, acho que o grande ponto foi o mestre aliar, digamos, a esse Tai Chi Chuan da, né, Yang, né, da original, né, da família Yang, ele incorporar essas práticas taoístas, sabe? Como uma base mesmo para a forma. Sim, né? Sim. Então, acho que é um... E mestra, tem essa outra passagem que eu acho que é incrível, assim, a gente hoje poder ter Tai Chi Chuan nas UBSs. Sim. Isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso, então, isso é maravilhoso. Não é? E a gente sabe, a gente tem o professor Aristem em Brasília, sim, né? Sim. Que também faz um trabalho muito excepcional com práticas integrativas. E tem levado também Qigong e o próprio Tai Chi também para UBS, para outros espaços. Mas eu não sei se eu estou enganado, mas esse movimento começou aqui, né? Olha, com o mestre Liu, né? Porque, olha, foi em 91 na gestão. Imagina, eu não achava que tinha sido em 91, eu achava 91, que tinha sido, né,
nos anos... Não, em 2002 começou, né, um movimento maior, porque teve uma outra política favorável também, ah, né, tá, já então na gestão. Okay. Mas foi em 91, aqui em São Paulo, na gestão da Erundina. Erundina. Sabe? Claro. Quando teve todo um trabalho assim, de levar o Tai Chi Chuan mesmo com uma prática da medicina alternativa. Uhum, sabe? Uhum. Teve a... Agora, a gente teve uma pessoa que foi chave nesse processo, que foi a doutora Elzira Vilela, que era uma diretora de distrito de saúde do Campo Limpo. E ela já era aluna do mestre, sabe? Então, ela levou o mestre para lá, quando ela se tornou diretora de distrito, né, na médica, gestão da Erundina, uma médica. Levou o mestre para dar palestras lá. Quando foi inaugurado o hospital do Campo Limpo, ela levou o Tai Chi Chuan para o hospital, né? Levou o mestre para dar palestras. E a partir daí, no Campo Limpo era a região mais violenta da cidade naquela época, né? Muito homicídio de jovens, sabe? E daí, depois dessas palestras do mestre, aí eu fui chamada para formar funcionários em vários postos de saúde. A gente começou na curso de formação, sabe? De funcionários. A gente juntou uma turma, né? De cada posto de saúde, sabe? A selecionar um funcionário para vir fazer aprender, para poder multiplicar no local, né, naquele posto. E assim foi. Daí foi na região do Campo Limpo, depois eu fui em Butantã, na Lapa, Pinheiros. O pessoal foi me chamando para dar curso de formação de funcionários, sabe? Então, mas teve uma política favorável. Sabe, foi uma política, né, porque a gente precisa, né, reconhecer, claro, que claro. Tem que ter, porque aí depois as duas próximas gestões já não foi favorável, e assim, porque continuou, né, muito pela boa vontade das pessoas e também dos funcionários, né, que tinham tido a formação, e eu era funcionária, né, pública, sabe? Então, eu era solicitada da minha secretaria, eu trabalhava na Secretaria do Verde, Meio Ambiente, né? Como arquiteta paisagista. E aí eu fui descoberta, né? E o pessoal da saúde começou a me solicitar. Tem muita coisa na cidade que a mestra também ajudou a... Tem algumas coisas. Eu fiz alguns projetos de parque, de praça, tudo, mas muito projeto engavetado, né? Não, a gente sabe, né? Como um funcionário público que é bem assim, muda a gestão, aí o pessoal não dá continuidade, sabe? É bem triste. Mas para mim foi muito legal porque eu pude fazer esse trabalho com a saúde também, né? E depois juntar também, fazer o tai chi nos parques, sabe? Um projeto que eu gostei muito de realizar. Da formação de instrutores, né, para atuar nos parques da cidade, sabe? Então, aí juntando mesmo o trabalho das duas secretarias, da Secretaria do Verde com a Secretaria da Saúde, né? Então, esse foi um trabalho, olha, que iniciou em 91, mas é a partir desse, né, dessa semente, em 2002, com uma nova gestão favorável, aí a gente teve uma outra equipe que, né, muito favorável à medicina chinesa, né? Especialmente um médico também, que foi o doutor Emílio Telese. Tá? Esses dois eu entrevistei, tá? Eles estão aí no Tai Chi Pai Li na Minha Vida. Ah, que legal. Doutora Elzira Vilela. Como é o nome do canal? O canal é Tai Chi Pai Li na Minha Vida. Tai Chi Pai Li na Minha Vida. Isso. Então eu entrevistei ela, o doutor Emílio, e eles contam essa história, sabe? Porque aí o doutor Emílio, como ele já era médico acupunturista, ele também acabou puxando um pouco a sardinha para a medicina chinesa, né? Na hora em que teve uma abertura, sabe? Para levar essas práticas, né, para a saúde pública, sabe? Então, ele criou um curso de formação de funcionários. Deu uma formação para os médicos de acupuntura e para os outros funcionários da saúde, ele deu a formação em práticas, nas práticas do Tai Chi, do Liangong, sabe? Deu essas... E aí que a gente começou. Aí sim, a gente deu uma formação grande. A gente formou mais de 150 funcionários em um ano, sabe? Legal. Para atuar nas cinco regiões da cidade. Isso foi muito legal. Eu me lembro, muito legal. A gente morava lá na freguesia do Ó, lá sim. Na Zona Norte, no Morro Grande, na UBS, perto de casa, tinha. E a minha mãe, às vezes, ia na UBS, ela falava, não, tem lá. É. Aquelas coisas que você faz, tem lá na UBS. É, então. Mas o quê? Não, é.
acho que é tai chi, eu acho que é... É, mas porque o mestre sempre deu uma ênfase no tai chi terapêutico, né? Uhum. Sabe, desse lado, né? Nesse tai chi chuan, nesse tai chi, que é fundamentado na medicina. Então, você vê, a formação dos monitores, a gente não ensina o chuan. Não dá tempo deles aprenderem o chuan. Uhum. A gente ensina o quê? Os treinos básicos, sabe? Treinos de relaxamento, de flexibilização, de alongamento. Os tendões, né? Exatamente, o tai chi sentado, o tai chi deitado. Essas práticas, né, assim, e aí esses abraços, assim, que, né, levam mais a serenidade. E fica nisso. Não chegamos no chuan, sabe? Não dá tempo. O pessoal não aprende em pouco tempo isso, né? Mas aí, mas depois, quem tem interesse, vem. Então, mas pensando nos benefícios, isso é uma coisa que o mestre pensou na frente, né? Sim. Porque ele pensou, bom, eu preciso fazer com que as pessoas tenham acesso a uma atividade benéfica, né, para todos. E acho que também dele pensar que isso tem que ter de uma forma grátis, gratuita, né, para as pessoas. Exatamente. Acesso, né? É, porque senão não faz sentido. E é uma das coisas que a gente fala aqui dentro, né? Não adianta a gente, o Gil, ensinar Tai Chi ou ensinar Kung Fu, mas que a gente não possa dar condições para que as pessoas tenham acesso, né? A vir aqui, e não só porque ela vai pagar uma mensalidade, mas se a pessoa não tiver condições de pagar, então ela não pode fazer, né? Então não faz sentido nenhum a gente ter um conhecimento e que a gente não consegue compartilhar para que as pessoas tenham acesso àquilo. Né? Por outro lado, é isso. Vocês, né, assim, de repente, né, a gente também se vê lá no Espaço Luz num papel de formar, de formar instrutores para estarem aí, sabe, atuando. Porque a gente também não tem perna para, né? Para estar em todos os lugares. Né, então, por exemplo, a gente tem o Espaço Luz, né, que é a nossa escola também. É, lá é a sede da associação. Então, lá a gente forma... Né, os instrutores, eu continuo mesmo depois de aposentada na prefeitura, eu continuo dando supervisão para os funcionários lá, né, para eles habitarem aí no trabalho na periferia. E, né, dando formação, dando supervisão, continua, mas formando os instrutores para eles estarem, sabe? Então, acho que vocês também têm, né, têm já um nível assim para estar formando, né, instrutores para estarem atuando, né? Sim. Não é? E aí, assim, o ideal seria que a prefeitura bancasse também um pouco esse trabalho, né? Porque é difícil, né, esse negócio de fazer só trabalho voluntário. A gente acabou de fazer uma formação, sabe, de monitores para atuar aí na periferia, só com o trabalho voluntário dos professores. Uau. Não teve a prefeitura, não, sabe, não deu um tostão, assim. Porque a gente tem uma parceria, assim, já informal com a Secretaria da Saúde há 20 anos, né? Assim, né? Desde 2002, quando começou com o doutor Emílio, mas, na verdade, há 30 anos, né? Se for pensar que iniciou lá em 91. Agora, então, a partir de 2002 até agora não parou, sabe? Foi direto, um trabalho assim direto que a gente manteve, tendo ou não tendo recursos, sabe? Sim. A gente manteve para não parar mesmo, né? Esse benefício à saúde pública. É que faz por um bem maior, né? Sim. Os voluntários vão lá porque sabe que existe um algo maior, né? Mas exatamente, para um outro lado, a parte do governo também tem que entender que as pessoas precisam sobreviver também. Exatamente, pois é. Precisa de um recurso para, né? Não, e se a gente pensar também de um jeito mais amplo, oferecer essas práticas alternativas, integrativas, ou de cultivo de boa saúde nos postos de saúde... Acho que as prefeituras tinham que pensar o quanto elas não vão economizar, né? Exatamente. Porque imagina, se você oferece uma prática como Tai Chi, como Qigong, como Lian Kong, e você consegue, inclusive, ajudar a população a melhorar a sua saúde, você vai diminuir atendimento no posto de saúde, você vai diminuir a demanda por remédio, sabe? Você vai criar um efeito... E o remédio sai muito mais caro, exatamente, né? Exatamente. Não é? Então, acho que falta também essa... compreensão do quanto isso é benéfico para a própria gestão pública, né? Então. Eu me lembro que eu dei durante muito tempo também aula na freguesia do Ó, numa casa de cultura. Acho que foram 10 anos que eu fiquei lá. Eu comecei com um grupo que a gente chamava na época grupo da terceira idade. Para homens e mulheres mais velhas, com 70, 80, 90 anos. E foi incrível, assim, a melhora
na vida deles. Sim. E era assim, né? Era bem como a mestra comentou. O Xuan fica secundário. Mas de vez em quando eu falava, não, levanta, vamos fazer uma coisinha mais. E aí eles achavam divertido, se divertiam e tudo mais. Porque eu acho que o processo de cura que é oferecido por essas artes, evidentemente que passa pela medicina chinesa, né? Quando você está mobilizando canais e colaterais, mexendo com os tendões e com os músculos e com os ossos. Mas tem uma outra coisa que é a convivência, né? Criar um espaço de convivência para essas pessoas, ainda mais os mais velhos, que às vezes são viúvos ou viúvas, os filhos já não estão em casa. Então tem uma solidão ali que pode levar para quadros de depressão. Então o que eu fui percebendo é que as aulas foram ajudando demais fisicamente as pessoas. Então, antes eu não conseguia levantar o braço, professor. Antes eu não conseguia pegar um pote em cima. Eu subi essa ladeira aqui e não consegui. Agora, então foi melhorando demais a vida. Além de mentalmente também melhorar. E aí eu fiz esse preâmbulo aqui para perguntar para a mestra o que a mestra viu de processos de cura nesses anos todos que foram mais significativos assim para você. Olha, é muitos, nossa, né? Eu acompanhei, assim, é muitos. Mas, assim, de toda a ordem, né? De toda a ordem, assim, físico e emocional, né? Muitos, muitos. É pela própria história. Então, por isso que eu achei interessante criar esse programa Tai Chi Pailin na minha vida, porque, na verdade, o processo de cura também é um processo, né? É. Que, às vezes, demanda uns anos, né? Não é? Né? Então, instantâneo, sim. É. Né? Então, por exemplo, a doutora Elzira mesmo, ela começou o Tai Chi, né? Quando ela, porque ela foi uma médica, na época da ditadura, presa, torturada, que ela sabe, com sequelas e tudo, né? Então, alguém indicou para ela, um amigo indicou para ela ir fazer o Tai Chi, sabe? Que ela, com certeza, iria melhorar, né? Foi aí que ela... Então, ela conta. Doutora Elzira é um caso porque... Ela está, se vê, desde 80 e pouco. Ela começou na época da igreja ainda, na década de 80. Ela está com a gente até agora. Ela tem uma saúde frágil, ela tem sequelas, sabe? Mas ela está com a gente, olha, nesse período de pandemia, ela continuou mesmo online, fazendo Tai Chi meditação. Ela acabou de fazer 83 anos? Acho que 83, né, doutora Elzira? 83, eu acho que sim. 83 anos. Bom. Tá aí, ela fala que o Tai Chi salvou a vida dela. É graças ao Tai Chi que ela tá viva. Uhum. Que legal. Né? Então, assim, muitas coisas que ela passou, assim, que ela... às vezes ela tá, assim, prostrada, assim, que ela não consegue levantar da cama. Né? Aí ela fica só fazendo, né? Só fica no abraço do Tai Chi... Só faz uma automassagem, né? Do Tai Chi deitado. No dia seguinte, ela tá nova. Já vi ela renascer das cinzas muitas vezes, doutora Elzira. Sabe? Com a prática. Com a prática. Aí tem uma outra também que teve... Foi a primeira que eu entrevistei, que é a dona Emília Miura. Ela é a nossa representante da Tai Chi Pailin da Zona Leste. Ela tá com 93. 93. Ela começou o Tai Chi quando ela teve uma isquemia. Uma isquemia cerebral, né? Que ela ficou toda torta de um lado. A filha dela é professora de Tai Chi. Emi Miura. A Emi dizia para a mãe sempre fazer Tai Chi. Mas a mãe só ia nas festas. Ela gostava do mestre, das festas de fim de ano. Só ia nas festas. Aí, tá vendo, mãe, quando ela teve a isquemia? Tá vendo? Eu falei para a senhora fazer Tai Chi. Agora eu vou fazer. Todo dia ela ia lá no parque fazer exercícios. Todo dia. Deu o quê? Deu alguns meses, né? Ninguém mais dizia que ela teve aquela isquemia. 50 pessoas atrás dela, todo dia treinando. Uau! Lá no parque, Raul Seixas, na Zona Leste. Raul Seixas. Virou nossa referência, Tai Chi Pailin. Tudo que era evento da Zona Leste, estava lá Dona Emília conduzindo o Tai Chi Pailin. Pelo próprio exemplo dela, né? E não é que ela depois também, né, não teve mais nada. Teve outros problemas de saúde, mas sempre, sabe, assim... 68 anos quando ela teve isquemia. Depois ela teve outros problemas sérios também, precisou de cirurgia e tudo, mas aí
voltando, ela falava assim, pessoal, eu vou tirar férias, vou ficar um mês fora. Aí fazia a cirurgia dela, voltava no mês, tinha gente que nem sabia o que tinha se passado com a dona Emília. Está com 93. Parou só nesse período da pandemia. Ela dava aula no parque, Raul Seixas, na subprefeitura, da como chama lá, da Itaquera, né? Subprefeitura, na Casa de Cultura, não sei, Casa de Idosos. Uhum. Ela estava, todo dia ela estava assim, passava o dia dando aula de Tai Chi, dona Emília. Até antes da pandemia. É, e esse é um belo exemplo do que a mestra falou há pouco, né? Que a cura é processo. Imagino que para ela oferecer essas aulas também seja, é muito curativo, né? Exatamente, então. Estar nesse contato com essas pessoas, enfim. É. Muito curativo. Então, o mestre, você vê, ele trabalhava, né? Como, ele não era médico, né, de formação, mas ele aprendeu muito da medicina chinesa. Por isso que ele começou a ser solicitado para dar curso, sabe? Da massagem chinesa Tuidá, né? Que ele tinha esse tio-avô dele, né? Que ensinou já muito para ele, desde pequeno, aquele conhecimento da reflexoterapia nos pés, sabe? Daí ele disse que teve um padre suíço que foi para a China, ficou doente e acabou sendo curado por um discípulo desse mestre, né? Do tio-avô do mestre. Ô mestre, essa coisa da cura, né, a gente tem... De tempos em tempos, a gente tem no Brasil umas discussões em relação a essas artes integrativas ou artes alternativas, né? Aí, de vez em quando, vem uma onda do pessoal da medicina tradicional meio contra. Exato. Não, que isso não... A medicina chinesa não tem comprovação científica, apesar de hoje a gente já ter muito artigo científico, muito estudo científico que comprovam os benefícios, né? Os benefícios da medicina chinesa, mesmo do próprio Qigong, do Liang Kong, do próprio Tai Chi. É, como é que a mestra vê isso hoje, assim? Como é que a senhora lida com essa polêmica, assim? Eu, na verdade, não fico muito, assim, tão afetada, digamos, por isso, como, por exemplo, o filho do mestre, que é acupunturista, né? Então, ele está de frente nessa defesa aí, nessa batalha, né, Costa? Porque ainda no caso do acupunturista ainda tem isso, né? É. Só médico pode ser. Ainda, exatamente, tem essa discussão, então, né? Tem essa é a principal discussão. E aí fica exatamente. Essa... Porque a gente entrando com as práticas, né, não chega a ser tão não afetado, não. Não chega. Eu acho que é mais realmente a acupuntura, né? A massagem tuiná também é uma coisa que passa por uma massagem relaxante, embora ela seja super terapêutica e curativa, né? Massagem tuiná é uma acupuntura com os dedos, né? Mas as pessoas, aí passa mais por uma coisa assim, né? Mais superficial, né? Digamos, então, o pessoal não mexe tanto. É um problema maior, eu acho que é. E eu acho que isso que acabou, assim, tomando bastante tempo do filho do mestre, né? O mestre Liu Ximin ficou muito voltado para essas questões mesmo da acupuntura, né? Por isso que ele não dá tanta aula mais, né? De práticas, assim, de... Você aprendeu um tempinho, né, com ele. Assim, mas agora quem quiser aprender espada, né, paguá, essas coisas aí, tem que... Agora com os alunos, né? Tem que ser agora com os discípulos, né? É. Ah, ele não ministra mais aula? Não tá. Ele tá na supervisão só. Ele treina, aulas, faz uns treinos coletivos, as coisas, não ensina mais, né? A gente aprendeu diretamente com ele. Eu aprendi o paguá, né? Simples, de 8 palmas, de 64 palmas. Espada dupla, né? Espada paguá também, tudo com ele, né? Então, ele foi quem realmente formou aquele pessoal da igreja. Era um pessoal jovem, né? Lá naquele início, sabe, do mestre. Sim. Por isso que o mestre, na época, ele dava muita forma e treinava bastante o Teixou também. Porque era um pessoal mais jovem, que gostava dessa... Gostava desse lado marcial. Mas depois o mestre mesmo, ele foi indo para o lado mais terapêutico da prática, sabe? Aí ele parou de dar Teixou, de dar as formas, sabe? Ficou só nos treinos mesmo, de mais voltados para a saúde, né? Sabe? Então a gente acabou indo mais para esse lado, né? A gente não vai muito para o lado marcial da prática, não, né? Alguns.
por exemplo, o Ronaldo Fernandes. Ronaldo, claro. Ronaldo, você conhece, né? Então, isso. Ronaldo Fernandes, ele participou já de... Sim. De competições. Competição e tudo, é. Campeão, a espada que ele faz, o taulo de espada dele é... Ele ganhou, né, prêmio com a espada, então. E o aluno dele ganhou também alguma competição, não sei se foi no Tai Chi Chuan, daí... Porque ele ensina com essa base mais do Kung Fu, né? Sim, sim. Ele vem do Kung Fu também. Ele vem daí, então, por isso. Não lembro o sobrenome dele agora, mas acho que... É Ronaldo Fernandes. Ronaldo Fernandes, né? Né, Di? Ronaldo Fernandes. Mas eu acho que ele é o único, né, Di? Que eu acho que foi para esse lado mais, assim, de competição, sabe? Porque o grupo do mestre nunca foi para fazer... Não era esse o foco. Não era esse o foco. Uhum. Né? A gente até fazia demonstrações públicas, sabe? Assim, mas era... E aí era bom, porque a gente treinava mais quando tinha que fazer demonstração, né? Mas competição, não. Não tinha isso. A senhora falou que treinava todos os dias. E quanto tempo duravam as aulas nesse início? Olha, mínimo uma hora e meia. Mínimo uma hora e meia. Mínimo uma hora e meia, sim. Chegava a 2 horas tranquilo. Né? E hoje, no Espaço Luz, as aulas duram? Olha, 1h20, 1h15, 1h20. Assim, algumas, né, com online, assim, 1 hora, às vezes. Hora. Diminui um pouquinho. A senhora ainda oferece as aulas online? Também. Estamos oferecendo. Desde a pandemia que a gente começou, sim, eu achava que não ia ser possível isso, sim, né? Sim, sim. Mas acho acabou que mundo, a, né? pandemia forçou mesmo a gente a entrar nisso, né? É. Então a gente oferece online. Estamos ainda no híbrido, sim, né? Sim, meio sim. presencial, meio online. Muita gente voltou já para o presencial. Sim, sim. Né? E mestra, e passando todos esses anos, um outro tema que a gente fala bastante aqui é o quanto a gente percebe que o aluno vai mudando, né? O aluno que chega hoje para fazer Tai Chi é bem diferente do aluno lá de trás. Enfim, não sei se a mestra também percebe isso. É. Uhum. Se percebe, quais são as diferenças que a mestra vê em relação a essas diferenças mesmo, passando os anos, as pessoas vão mudando, a sociedade vai mudando. É, eu acho que naquele início, você vê, muita gente que veio buscar o Tai Chi, já veio meio naquela busca da contracultura, né? Uhum. Né? Já aquela, né? Uma nova filosofia de vida, aí, tinha todo um movimento nesse sentido, né? Mas chegou bem naquele momento, sabe? Foi muito legal. Então, muita gente que está aí, assim, que está aí se expressando mesmo na vida, né? Como, né, artistas, como, né, pessoas, assim... de destaque até, né, no cinema, sabe, gente na música, gente que passou pelo mestre, viu, na dança, né, uhum. passou pelo mestre, e também, né, agora, então, muitos que você vê, tem daquela época da igreja, estão voltando agora. Estão voltando a praticar. Voltando a praticar agora, sabe? Isso que eu acho que foi interessante a gente ter mantido, né, com fidelidade o Tai Chi Pai Lin do mestre, porque as pessoas chegam e reconhecem, sabe, que aquilo era o que elas faziam, e foi o que ficou guardado dentro delas, né? Uma memória, né? É, sabe? Então é isso, a pessoa chegou lá jovem, praticou alguns anos lá na igreja, né, com o mestre, saiu para a vida, né? Foi fazer a sua vida, né? Seguiu, né? Às vezes até no exterior, o caso de um aluno agora que voltou, ficou no exterior também um tempo. E ele, depois do Tai Chi, ele foi pro Karatê, né? Ficou, se formou no Karatê, acho que é faixa preta aí. Agora voltou pro Tai Chi, porque com a idade... Sentiu a necessidade. Ele tava machucando já, uhum. sabe? O Karatê tava machucando ele. Aí ele voltou pro Tai Chi, agora ele tá adorando, né? E tudo volta, assim, sabe? Né? É. E assim, na verdade já estava dentro, né? A sementinha estava plantada. Então não foi difícil para ele fazer também essa passagem, né? Mas para atender aquela na fase da vida dele, ele precisava de uma prática mais assim como o Karatê, uhum. né? Sabe? Sim. Então é isso, né? Tem momentos, né, da vida. Porque a gente, né, você vê, você tem aquele momento da busca, né? Depois... A iniciação, né? O encontro, né, do mestre, uhum. né, a iniciação. Depois tem todo um caminho, né, onde a gente passa por muitas provas, ah, né? Sim. Muitas provas, todos até você dias. Poder fazer o retorno, sabe? Então a gente, por exemplo, já fala, a gente já está nesse retorno, né?
no caminho, na jornada do herói, né? Eles falam da dádiva ao mundo, né? Quando você retorna e já pode, sabe? Dar essa dádiva ao mundo, né? Então é legal, por exemplo, eu me sinto já nesse momento, sabe? Fechando um ciclo, né? 23 anos com o mestre, 23 anos sem ele esse ano. Uau! Então fechando esse ciclo realmente, 46. Né? Comecei com 23 anos com ele. Uau. Nossa, quanto 23! 23 tá me perseguindo esse ano, 23, viu? 23. Então eu falo, então é realmente uma jornada, né? Uma jornada. E antes de começar com o mestre, a senhora praticava alguma outra atividade que a senhora fazia? Eu sempre busquei muito, né? Busquei assim, mas era muito que eu fiz? Não, nada assim nessa linha mais assim corporal. Não. Eu gostava de dança, mas sim, assim, né? Eu fazia fotografia, taquigrafia, corte e costura, eu fazia de tudo que, sabe assim, aquela curiosidade, né? Uhum. Mas na busca espiritual também, passei por várias até experiências com espírita, sabe, sim, aquelas coisas, gostava de... queria entender um pouco sobre discos voadores. Estava sempre buscando, assim, para a psicologia, a paranormalidade, né? Todo esse lado místico, né? Todo mundo, sim, né? Sim, estava buscando sempre isso. A gente isso também, quando começou no Kung Fu. Também, não é? Tinha essa coisa de... Eu lembro, tem um livro aí até, Mãos de Luz. Mental, a gente ia por aí, né? Cura prânica, essas coisas. Sim, sim. E aí, minha família também, imigrantes, né? Você vê, eles participavam de uma igreja chinesa, igreja protestante, na verdade, né? E lá... Era uma forma da colônia também se integrar melhor, né, aqui ao país e tal. Mas aí a gente acabava indo, né? Eu acabei indo aí na igreja protestante e gostava muito dos cânticos. E depois a minha primeira revelação que eu falo assim de Deus, assim, foi no retiro, na natureza, lá em Campos de Jordão. 15 retiro anos. Retiro pela igreja. Um retiro pela igreja. Aquela foi uma revelação, assim. Que aí eu me batizei, assim, mas quando eu fiz o meu depoimento, né, pros pastores, né, o que que me levou, né, assim, eles não gostaram muito, porque a revelação de Deus para mim é que Deus era a natureza, né? Era. Uma revelação bem taoísta. Bem taoísta, exatamente. Aí. Então é isso, né? Essa busca, sabe? Daí para chegar no Tai Chi, o Tai Chi foi um encontro. Eu ia para a China, porque eu estava em busca das minhas raízes. Então, no último ano da faculdade, eu já estava lá, né? Assim, pesquisando como fazer para ir para a China. No ano seguinte, eu já estava indo fazer entrevista na embaixada em Brasília para trabalhar na China, sabe? Eu tinha possibilidade de fazer um trabalho com... Ensinar português no Instituto de Línguas Estrangeiras de Pequim. De Pequim. Isso que ano era? 78. Assim que eu me formei, em 78. Estava indo já para lá. Imagina a China em 78. Nossa. Tava se abrindo. Era aquele comecinho, aquele comecinho. Eu queria muito, assim, viver aquela vida comunista, né? Sabe, sentir assim. Sim. Queria aquilo. E o que que... Aí o que me segurou, imagina, foi o ano que eu... Fiquei mais com o mestre, né? Porque eu encontrei ele em 77. Aí em 78 me formei. Aí prestei um concurso na prefeitura e demorou para sair o resultado. Fiquei um ano esperando. Aí esse ano eu fiquei direto com o mestre. Que a Lúcia ali trabalhava também, né? Então eu fiquei com ele direto de dia, fazendo, né? Todos, acompanhando ele, né? Todas as aulas que ele dava, todas as coisas que ele fazia. E ao mesmo tempo eu estava indo, né? Estava tentando essa bolsa para a China, em busca das minhas raízes realmente, sabe? Daí já estava aí, estava já para ir, já estava quase certo que eu poderia ir, né? Tava aí a China que buscava, eu vi que estava ali no que o mestre estava oferecendo. A China estava aqui, né? Tava aqui a mesmo. China estava aqui. A China estava aqui, sabe? As raízes que eu buscava estavam aqui no Tai Chi, né? No mestre. Aí comecei também a namorar, né? O pai do Daniel. Daí, pronto, aí não teve como, né? Aí fiquei. E, aí e... a China,
Demorou. E como nessa época o mestre Liu Ximin também ministrava aulas junto ao mestre? Então, o mestre Liu Ximin chegou em 79. Então, o mestre chegou primeiro, o mestre chegou em 75, né? Ah, depois ele... E, sim, em 79, o mestre viu esse movimento, então. Chegou jovem. Quando o mestre sentiu esse movimento na igreja, né, de muita gente jovem, né, querendo também as formas, né, as artes marciais, ele achou que seria importante o filho estar aqui. E também um campo de trabalho, quando ele viu que o Tuiná, né, que a medicina chinesa era um campo também, assim, muito fértil aqui, aí chamou o filho. Aí o filho veio para cá, se mudou para cá para ajudar o pai e começar essa vida nova aqui. Ah. Né? Então vocês conviveram juntos? Sim. A senhora, o mestre Liu Ximin. Aquele começo foi aquele começo porque ele ficava muito na igreja também, né? Ah. Ele que ensinava essas formas todas, né? E acho que tem foto do mestre Liu Ximin jovem. Tem. Dando aula ou fazendo espada. Sim, é. Sim. Então, ele ensinou, ele tá aqui, ensinou todo mundo lá no... Uma fotinha, um DVD. Ah, então, ele tem esse DVD do Tai Chi Espada, então. Maravilhoso, então, maravilhoso. Ele... E aí, para as demonstrações, né, imagina, ele com aquele roupa dourada, com aquela espada na mão. Ô, mestra, e a senhora não foi à China? Então, eu fui à China depois de 2013 com meus irmãos para ver família. Hoje a senhora ainda tem familiares lá ou não mais? Tem? Tenho família. Então, tinha meus tios, a parte da minha mãe, que estavam vivos ainda, né? 2013, 90 anos já. A gente foi lá vê-los, né? 2013. Foi uma viagem de um mês com a família só. Né? Aí a gente visitou a família e dá um tour, né, pela China, assim, né? Meu irmão queria conhecer as montanhas todas da China, né? A gente foi lá. Templo das Nuvens Brancas, né? Que pra gente é um templo muito importante, é um templo taoísta do mestre, né? Do mestre da nossa linhagem, Lu Manpai, a Porta do Dragão. E esse templo fica onde, mestre? Em Pequim. Em Pequim. Em Pequim. Você sabe qual é? Foram lá já, né? Então, templo taoísta. Eu fui lá? Acho que nós fomos. Fomos? Fica em Pequim mesmo, um templo bem famoso, né? Isso, famoso. Aí, em 2017, a gente levou um grupo. Você não estava. Mas eu acho que eu já fui nesse templo. É. Templo taoísta. É o mais famoso que tem, sim, né? Lá. Do mestre da linhagem Lu Manpai, né? Uhum. Que é da linhagem do mestre, né? A gente também faz parte, né, dessa linhagem, né? E daí, em 2017, eu levei um grupo para lá. Uhum. A gente foi em 18 pessoas do Brasil e 14 da Argentina. Né? A Argentina também tem um Tai Chi Palin forte, sim, viu? Sim. O mestre deu muita... Foi muitos anos seguidos para lá, né? Daí, a gente foi com esse grupo, né? O Daniel que foi... conduzindo aí, coordenando o grupo. Experiência. Daí fomos lá, fizemos várias... Fomos também para, né, não só fazer um turismo, assim, mas também para fazer uma vivência com a doutora Hu Lijuan. Hu Lijuan é a sobrinha do mestre de linhagem. Ah. O mestre tem um irmão muito famoso, né, também, Hu. Mestre Hu Yaozhen. Mestre Hu Yaozhen é o pai da Hu Lijuan, né? Dessa mestra que o nosso mestre Liu Palin trouxe para o Brasil. A Hu Lijuan e a irmã Hu Yexian, duas. Duas irmãs médicas, filhas desse mestre taoísta. Elas estão na China. Somente estão na China. Então, é. Pequim também? Não. Então, uma delas ali perto de Pequim, a outra foi para Espanha. Estava ensinando na Espanha. Mas na época o mestre trouxe as duas para ajudá-lo aqui também, com a medicina chinesa. Elas ficaram 2 anos aqui. Deram inclusive curso na prefeitura. Uau. De Qigong, de acupuntura, alguma coisa de acupuntura, sabe? Então eu levei o grupo também para fazer uma vivência com ela lá. Que ela está perto de Pequim, né? Em Datong. Datong. Aí a gente foi lá, ficamos lá alguns dias com ela. Né, treinando também, para o pessoal ver, porque ela como eles são, o pai dela é irmão de linhagem do mestre,
Então, treinos muito comuns, né? E... Ah, é maravilhoso. É um pouco nessa perspectiva de encontrar raízes. Encontrar raiz, exato. Pra gente, nossa, sempre que a gente vai à China, vai a Taiwan, isso, né? É muito curioso, porque nós somos brasileiros, nascidos aqui, né? Mas a sensação que eu tenho, certamente... De retorno à casa, né? De voltar para casa. Parece que eu tô voltando para casa. Só que as pessoas... Entendi. E aí eu falo com aquelas pessoas... Eu não falo mandarim fluentemente. Me viro, assim, muito, muito ruim. Mas a relação que se estabelece é uma relação de família muito diferente, assim. Então é sempre uma sensação de... Nossa, sim, parece que eu tô em casa. Parece que eu tô na casa do meu tio mesmo, do meu pai. Uhum. Imagina para essas pessoas da Argentina e daqui, indo com a senhora, com o Daniel, para fazer essa reconexão, né? Porque é uma reconexão, é um reencontro mesmo. É uma espécie de retorno, né? Exatamente, a nossa raiz. Foi bem forte, foi bem importante para o grupo. Ah, imagina. A gente está contando os dias para poder voltar para lá, porque teve a pandemia e, enfim. Mas logo, logo a gente está de volta. Muito bom, muito bom. A senhora citou o Daniel, né? O Daniel está nos estúdios aqui, tá? Nossa audiência aí. Daniel e a Lu também estão nos estúdios aqui. É, Luzia foi para a China também, né? Luzia. China também, Luzia? Foi também. Aguentou firme e forte. Olha, na frente, lá na muralha da China, ela estava lá na frente. É? Nossa. Os degraus são altos, né? Degraus assim. Você tem que dar uma passada. Eu fico pensando naqueles degraus na época da... Da construção, invasão, né? Sabe, você tem que correr. Ser soldado e ter que correr naquele... E quando você chega com o cavalo? Imagina. Chegasse com um cavalo para subir uma muralha. Por isso que tem essa premissa no Tahiti de base firme, né? Pernas firmes, porque você precisa, precisa ter pernas firmes. Mas eu queria perguntar para a gente ir caminhando para um final. O Márcio deve ter mais perguntas também. Mas o Daniel está aqui, né? Como filho. Ele começou a praticar já novinho ou... Quando é que deu o encontro do Daniel com o Tahiti? Imagina que no ventre da mamãe, mas depois que saía do ventre da mamãe... Então, ele ia me acompanhava, né, muitas aulas lá, domingo, lá na igreja chinesa, eles estavam lá comigo, né, faziam alguma coisa, mas a gente nunca forçou, na verdade, né, porque é isso, né, tem um caminho próprio também, na verdade, o Daniel gostava mais de Kung Fu, né? Ele queria fazer Kung Fu, tadinho. Aí a gente só ofereceu o Tai Chi pra ele. Eu acho que era muito suave demais pra ele, não é, Di? Mas ele chegou a fazer Kung Fu? Chegou a fazer um pouco. Mas depois do Tai Chi, na verdade. O que você fez, Daniel, de Kung Fu? TSKF e o Mestre Shan. Ah, Shankawei, na João Moura, Shaolin do Norte. Ah, legal. Fez um pouco, né? Fez um pouco. Então, mas o Tai Chi, na verdade, quem ensinou o Tai Chi Chuan pro Daniel nem fui eu, foi o Lúcio. Né? O Lúcio que se aprendeu mais com o Lúcio, né? De Tai Chi Chuan. Porque acompanhava um pouco mais daí ele, né? O Lúcio que dava mais o Tai Chi Chuan, na verdade. Entendi. Né? Porque o Lúcio é isso, é, né, homem, rapaz, né? Ele tinha mais esse lado marcial. Então ele treinava bastante a forma, o Tui Shou também, sabe? O mestre gostava porque ele disse que ele tinha jeito, né, pra coisa. Então ele que dava mais essa parte, né, do Tai Chi Chuan e do Tui Shou. Eu não dava muito, ficava mais na... Tuiná, né, eu dava o Tuiná, meditação, né. Agora, depois da partida dele, agora eu tô dando também o Tai Chi Chuan de 108, né, que o pessoal tá pedindo. Porque senão daqui a pouco se perde, né? E Daniel não dá aula, não? Ele ajuda, mas... Não? Ainda não? Não é muito a... Mas segue praticando, né? Duro, né? Quando balança a mão assim... E a Lu? Praticando? A Lu vai, a Lu é minha assistente, olha só, desde sempre, a Lu é minha assistente, viu? Ela que é minha, me dá aula Tai Chi Chuan junto com ela, todo dia. A Lu tem o Kung Fu do Tai Chi. Kung Fu do Tai Chi é prática diária, né, Lu? Isso, constante. É, prática diária, esse é o Kung Fu do Tai Chi, né? Não precisa fazer muita coisa, né? Mas todo dia tem que fazer, né? Que seja uma forma só, né? Um treino. Muito bom, muito bom.
Mestre Augusto. Eu ia perguntar sobre a família, mas a mestra já respondeu sobre o filho, sim. Então, tá bom. É. Nossa, demais, mestra. Muito bom ouvi-la, como sempre. Na verdade, eu... Tem uma coisa de uma... É, eu acho que eu só queria acrescentar que ouvindo a mestra, eu vejo que... Acho que isso é o legado, né? Às vezes a gente fala sobre o legado de uma linhagem, de uma família, de um mestre. Mas ouvindo a senhora falar, eu vejo uma fala de coração... E eu vejo que vem um legado, né? De um mestre, assim. Nossa, e é muito bonito, assim. Eu fico tocado, assim, sabe? De ouvir isso. Muito bonito. É isso. Eu acho que, que o mestre deixou uma herança, deixou uma herança grande, né? E aí, assim, eu acho que coube uma grande parte realmente para mim, sabe? Dessa herança. Então, eu me sinto responsável pela continuidade também da obra, sabe? Por carregar mesmo, né? O Lúcio, no começo do Espaço Luz, ele era super rígido, né? Assim, porque só podia ser Tai Chi Pailin lá dentro, não podia ter nada diferente, né? Porque para justamente, né, manter a fidelidade, sabe, da prática, né? Não, não, assim, não entrar nada estranho, né? Assim, para não misturar mesmo, né? Sim. Então a gente procura manter, sabe, assim, a fidelidade mesmo ao legado do mestre, porque para a gente Tai Chi Pailin é isso, né? É, todas as práticas que o mestre deixou com base nesse princípio do Tai Chi, né? Mas Pailin, né? Que é o nome dele. Exatamente. Com então, essa marca, com esse... Todo conhecimento, né? Com base no Tai Chi, legado pelo mestre Pailin aqui no Brasil. Pra gente isso é Tai Chi Pailin. Não, e é uma grande demonstração de amor filial, né? Seguindo com o Marcio. Acho que é um pouco... acho que esse é o grande... O grande propósito da gente estar conectado a um mestre, se tornar discípulo de um mestre e assumir esse legado e seguir compartilhando esse legado com as gerações, de maneira que isso possa se perpetuar, né? Exatamente, Seguir. É, agora esse que é o trabalho, a gente quer formar essa nova geração, né? Uma nova geração que possa dar continuidade ao trabalho também, né? Porque a gente aos poucos vai se retirando, né? Então eu falo, eu fecho um ciclo, mas eu quero deixar a gente para continuar aí, né? Muito bom, mestra. Lu, é com você agora, será? Será que você vem aqui? Ou não? Quer, Lu, cantar uma música? Venha. A Luzia tem finalizado sempre os nossos eventos, nossas aulas. Especialíssima. Cantando, Nossa, Lu, vamos lá, querida. Quando a luz dos olhos meus, a luz dos olhos teus resolvem se encontrar. Ai, que bom que esse é, meu Deus, que frio que me dar encontro desse olhar. Mas a luz dos olhos teus resiste aos olhos meus só pra me provocar. Que o amor, juro por Deus, me sinta incendiar. Meu amor, juro por Deus que a luz dos olhos meus já não pode esperar, pode esperar. Quero a luz dos olhos meus, a luz dos olhos teus ser mais lararará. Pela luz dos olhos teus eu acho meu amor e só se pode achar. Que a luz dos olhos meus precisa se casar. Meu amor, juro por Deus que a luz dos olhos meus já não pode esperar, pode esperar. Quero a luz dos olhos meus, a luz dos olhos teus ser mais lararará. Pela luz dos olhos teus eu acho meu amor e só se pode achar. Que a luz dos olhos meus precisa se casar. Que a luz dos olhos meus precisa se casar. Precisa se casar, precisa se casar, precisa se casar. Nossa! Deu até vontade de casar. Mas eu já casei. Já casei. Muito bom. Uau, nossa! Que interpretação! Esse programa ficou pequeno aqui pra você agora. Uau! Muito bom, muito bom. E assim a gente encerra, mas eu vou deixar você falar, então, já que você tá comigo. Não, eu, na verdade, eu não sei nem como falar, porque eu fiquei aqui, achei incrível, até me perdi vendo você com a borboleta, foi incrível.
Uau, muito obrigado, viu? Foi demais. Quer falar alguma coisa pra gente? Não. Pra sua mãe, quer falar alguma coisa? Pro seu irmão? Pra quem estiver te vendo? Não. Não? Tá bom. Então tá bom. Pode encerrar, Gil. Fala aqui. Então, peraí, Bezos. Pode ficar aí. Pode ficar, pode ficar. A gente se vira aqui. Vou sentar pertinho de você. Aqui, ó. Não, acho que tá bom, ei, tá já bom. Foi. Ih, ó, já pode. Foi. Audiência. Que demais, hein, esse episódio, hein? Bom, além da gente ouvir tanto saber, tanto conhecimento vindo aqui da mestra de Arusha, muito obrigado. Muito obrigado pelo trabalho que a senhora tem feito em prol do Tai Chi, em prol da medicina, em prol das artes de cura, em prol das artes de autocuidado aqui no nosso país, não só no Brasil, mas fora do Brasil também. E a gente sempre fala isso aqui, a gente sempre cita Confúcio, porque Confúcio traz esse conteúdo do amor filial, né? O quanto a gente tem que honrar quem nos antecedeu. Né? O quanto nós, enquanto filhos, temos que honrar os nossos pais, manifestar gratidão por eles terem nos dado esse corpo. E na perspectiva chinesa, a gente tem que manifestar gratidão a quem veio antes. Então, muito obrigado, mestra, por ter vindo antes. Muito obrigado por tudo que a senhora tem feito e fez em prol do Tai Chi, das artes integrativas, tá bom? Obrigado. Obrigada. Obrigado, Daniel, por estar com a gente aqui também. Obrigado, meu irmão Márcio, por dividir esse episódio tão maravilhoso com a gente também. E obrigado vocês, audiência, por estar com a gente, seguindo o nosso canal. Não esqueçam de compartilhar, curtir, deixem comentários, se tiver perguntas também para a mestra, coloquem aqui no chat. E à medida do possível a gente vai encaminhando para a mestra também, tá bom? E é isso. Algo mais? Lu, mais alguma coisa? Mestra? Olá, Luzia, a gente tem uma roda aberta de meditação no primeiro sábado do mês, no Espaço Luz, tá? Primeiro aberta, sábado. Aberta, pessoa, aberta, uma roda aberta, né, gratuita, isso, às 5h30. Primeiro sábado do mês. E depois a roda, a Luzia canta sempre no final. Mas também. É 5h30 da manhã? 5h30, não. Da tarde, da tarde. Achei que era o horário tão 5h30 da tarde, isso. E aí ela canta. Aí... Muito bom. Que ótimo. O último sábado do mês. Primeiro. Primeiro sábado do mês. Primeiro. Então, primeiro vai ser dia 2. Sim. Sim. Quer dizer, não sabemos setembro. Aqui. Não sabemos quando vai esse episódio. Mas é o primeiro sábado do mês, tá? Eu tô fazendo a conta pra eu ir, entendeu? Tá bom. Tá ótimo. Obrigado, mestra. Obrigada a vocês. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Obrigada a todos. Obrigada. Ah, e não deixem de compartilhar, hein? Né? Exatamente. Compartilhem. Curtam. Valeu. Última mensagem do mestre Liu Pailin para os jovens. Veiculada pela MTV na passagem do ano 2000. Transforme a violência em compaixão. Transforme a agitação em serenidade. Transforme uma vida curta numa vida longa. Por isso, pais e educadores, conduzam os jovens para a prática do Tai Chi Chuan. Agora, eu vou apresentar o Tai Chi Chuan. O que é o Tai Chi Chuan? Tai Chi Chuan, primeiro, é o Chang Ming Chuan. Segundo, é o Chuan de Ren. 昌命拳、仁爱拳合起来是一个什么拳呢？太极拳是一个道功拳。什么叫道功？什么叫道啊？道就是气，在万古以前呢，天地间有那个灵气，阴阳两股气，这两股气相摸、相当合一，才。 生化出天地万物，连人也在内。天地间所有的动植物，连人在内，里边身体里边
官窍的里边，毒汁的里边，经脉的里边，细胞的里边呢，都有天地最初给我们的那个生命的气。这种生命的气啊，在我们身体上就是我们原来的真东西。这个气在我们身上啊，它是相聚多不散开，我们的寿命就能延长。散得多散得快，我们的人就由美变丑，由年轻变老，由病变死。它的就是说气的聚散呢，就是人的存亡。难道我们的对于气不重视吗？我们不重视我们的生命吗？我们人生是一个小天地，你看那个天地每一天都在自然的汇合呀，它的汇合，它的天上的气地上的气汇合，天上的日月星地下的水火风汇合呀，地下才有各种的生命不断的发生繁衍绵延下去。我们人这个小天地呢，我们的头脑这个地方啊，就是我们的天，小肚子下边这一块的地方呢，就是我们的地。我们一松下来的时候呢，就是我们头上的中间有太有，等于有天上的太阳一样呢，就下来了，松下来就照到这个地上了。这就是阴阳合一，阴阳生化出，也是照样。这个小天地里边能生出新的气、新的血、新的细胞来补我们的脑子，啊，来补我们看不到的那个灵气，看得到的这个肉体的健康。为什么说太极拳是又是仁爱的拳呢？因为太极拳呢，完全照着大自然的这个道理的，这个大自然的道理。就是我们中国《易经》所说的道理，《易经》上说呀：“天行健，君子以自强不息。”你看那个地球在转动，那个天一天制造那个新鲜，那个新的生命会发生。我们人就是学他的这种的自然，天地那个自然的情况啊，地球的转动，它就等于在打太极拳一样，是制造新鲜的这个空气。一切都是那个新鲜的，所以天子大德越生，生命就发生了。我们人处在这个大自然的里边，得到新鲜的空气，我们的血是新鲜的，我们的这个灵性也是干净的，跟天地那个仁爱的那个性啊就有了。恩人像我们长成这个人呢，我们天天习练太极拳，修养我们的灵性，跟那个结合大自然的那个灵气啊。我们自然的话有仁爱的心，我们有赤子，有儿童的返回儿童的那个心情。所以说